bruxismo, eu preciso que você olhe para todas as palavras que você segura, que você não fala, que diz, é melhor não dizer. Não, eles não vão escutar. Ou até você fala, mas ninguém te ouve, ninguém te dá ouvidos. E aí você se sente que você não é ouvida, que aquilo que você fala não traz nenhum resultado. Então preste atenção o quanto você está segurando as suas palavras, o quanto você diz, não, eu preciso ficar quieta, não, deixa pra lá. É isso que o teu corpo está te chamando a atenção com o bruxismo. Porque tem pessoas que vieram para falar, e entre não falar e falar, elas precisam falar. E essas pessoas terão ainda mais questões com o bruxismo.